Oi, gente. Agora eu tô fazendo um vídeo aqui de como não, mostrando a velocidade, mostrando o som dos barulhos do carro aqui. Primeiro, 1350 Z alguma coisa. Aí até a gente tá indo. Quilômetros. E esse aqui foi o NIS 350 ZV8 Super GT. Agora vai ser essa 1000 CC-V4. Vamos aqui. Aí a gente, máximo de velocidade é 1000 CC-V4, né? Ela é 4.7 litros V8. E aqui. Nossa, isso aqui vai demorar, hein? A velocidade máxima desse é... Agora, peraí, gente. É 1.3 litro roteiro. Então aqui. Esse aqui já vai passar de 300. 301. Isso daqui, né, gente? Agora uma motosserra, né, gente? Enfim. Ela só tem um motor. Outra moto. Sem CC-V8 Twin. Essa moto ia ser gostosa de, né, andar, né? Estamos chegando. Essa aqui não passa de 13.
Agora 6,0 litros, né, que eu chamo, mas é VI2. Acho que é um Pagni. Carro rápido, né? Meu Deus do céu, carrão. Ó, vamos ver o máximo. Já. 320. Um VI2 GT3. Hoje é diferente, é digital. Meu Deus do céu, tá rápido pra caramba. Olha o barulho. Olha isso. 302 velocidades. Agora o último carro. Ferrari 458 GT3. Que é isso? Carro rápido, né? E esse foi o vídeo, galera. Vocês gostaram? Deixa o like e se inscreve no canal pra gente subir um pouquinho nossos inscritos.